isso aí, mano. Mais um ouro aí. É, não se preocupem com a música, tá? Não posso fazer nada, né? Vamos lá. Essa semana foi meio parada, né? Eu queria me desculpar. É que eu não tava muito afim, né? De fazer muita coisa, né? Então, tô fazendo aqui, né? Agora que eu peguei esse ouro. Um ouro meio bizarro até, né? Num crossbow, numa besta, tá ligado? Pois é, mano. Por incrível que pareça, não foi difícil eu pegar ouro nessa besta, né? Eu pensava que ia ser impossível, mano. Pensava que eu não ia nem conseguir finalizar. Mas não foi fácil, tá ligado? O único problema é que a Infinity Charge é burra e colocou desafio de sniper na besta. É, pois é. Tem que fazer long shot com essa bosta aqui. É o desafio de sniper, né? Double kill, long shot, kill agachado. Pra mim, essa merda aqui devia estar na classe de arma especial, né? Não na classe de arma de sniper, tá ligado? Tá na classe de marksman rifle, no caso, ó. Tem até a sniper nova aqui, ó. Tá nessa classe aqui, ó. Não tem nada a ver, velho. Não tem nada a ver. Mas, bom, tá aí. Peguei o ourinho. Tá até a variante aqui já. Vou colocar o ouro, né? E, mano, se eu falar, provavelmente, né, quem nunca jogou o jogo não vai entender, né, mano? Mas, assim, digitalmente, besta é uma bosta. Em qualquer código que tiver besta, é um lixo, tá ligado? Inclusive no BO2, né, é um lixo. No BO2 eu tenho até ódio de lembrar daquela bosta, daquela besta lá, tá ligado? Muito ruim aquela merda. E eu tive que pegar ouro, né, porque eu sou trouxa, como eu sempre falo. Mas essa aqui foi fácil até. E, bom, ela tem vários até. Ela tem 43 levels, mano. 43. Ela tem como você mudar as flechas também, ó. Dá pra você colocar explosivo, gás e termite, né? Que é fogo. Né? Mas não vale a pena, cara. Isso aqui, mano, fica muito zoado, cara. Isso aqui é mais pra você quando você for usar de secundária. Mas não vai usar de secundária, tá ligado? Até porque é uma primária, né? Enfim. Vamos lá. Acho que eu vou me ferrar um pouquinho, né, pra fazer esse vídeo, né? Eu espero que eu não me ferre, né? Eu espero do fundo, sabe? Do fundo. Não quero me foder, mano. Já volto. Ok. Veio Piccadilly. É, uma péssima ideia. Uma péssima ideia, velho, jogar nesse mapa aqui. Mas vamos lá, né? Tentar, pelo menos. Cara, o tanto de partida que eu já tentei, velho. E joguei mal, tá ligado? Porque assim, eu tava jogando bem com esse arco. Só que aí quando eu tô tentando fazer o bagulho pra jogar bem mesmo, tá ligado? Eu jogo mal pra caralho. Aí é muito triste, né, mano? A Renete. Bosta. Nossa, na cabeça do cara. Ok, fiz um double kill de graça. Foi na cagada total, mas foi um double kill, né? Pior que nesse mapa aqui eu não posso jogar direito, tá? Eu não posso sair. O que o cara tá fazendo, mano? O que o cara tá fazendo? Uau. Virou spawnzinho, né? Opa, opa, opa. O teammate levou. Ah! Que mentira. Nossa, que cagada! Meu Deus, mano. Ah, não pegou no cara, como? Vai ter medo que você leva aí. Tenho fé que você consegue. Toma. Eita, porra! Ela aí... Ué, até tem mid.
O cara ficou me procurando ali. Finalmente, mano. Será que eu vou conseguir a partida que eu precisava, mano? Jogando decentemente, pelo menos. Não precisa ser bem. Só tem que matar, né? Só não pode ficar negativo também. Né? Preferência. Ó, oh, peguei um Vitol, mano. Peguei um Vitol. Isso, esse tiro não pegou. O Vitol pega, mas o tiro não pega, né? Oh, meu Deus. Ah, merda. Beleza. Já vou mostrar a platina já, né? Já que eu peguei um Vitol até. Não preciso mais mostrar ouro, né? Platina. A platina não dá nem pra ver, mano. É foda, né? Tacar aqui na B, mano. Dane-se. Quero ver se os caras pegar essa porra. Peguei só no crossbow, hein? Esse Vitol, enfim. Ah, como que você não pegou, mano? Ah, o Vitol vai matar os caras, acabou. Olha lá, se fudeu. Fica aí de gracinha, vai tentando me matar, seu babaca. O Vitol vai te pegar, mano. Mas é um retardado. Eu destruí o Vitol antes dele pegar mais gente. É um retardado. Tá embaixo, cara. Ah, mano. Justo que eu vou matar aqui, bicho. Que sacanagem. Mato o outro, pô. Aquele ali mereceu morrer, hein, mano. Merecia ser finalizado até. Eita, a gente perdeu a B, velho. Nem tava vendo a B sendo capturada. Na alfa, velho. Esse spawn tá louco, hein, mano. Na picadilha, mano, o spawn virar assim, é. Tá diferente a partida. Nossa, isso não pegou, mano. Esse jogo tá de sacanagem, mano. Como que isso não pegou, velho? Como? E isso pegou, só atirei, tá ligado? Porque o cara se mexeu na hora, eu só atirei. Mas é, pegou, né? De novo a B, mano. Que merda. Que merda, velho. O time te levou. Me te levou, mandou bom. Toma. Finalmente um tiro bonito. Cara, não deu nem pra perceber dentro de dentro da platina. Uma pena, uma pena. Ai, meu Deus. Eu tô na merda de mano. E agora Damasco. Damascos. Que Damascos é bonito. A Damascus ficou bonita, hein, mano. Ó. Eu já tinha visto as três, né? Porque eu tinha jogado, né, já. Mas a partida ficou ruim. Acho que eu falei isso já, na verdade. Eu tô falando. Cara, esse lag. Esse lag que deu de leve. De leve. Que do nada eu apareci morto. Deu até um medo. Depois dessa lagada aí, porra. Que lagada. Meu Deus. Alakazam. Eita, pô, granada. Eita, pô. Ah, filha da puta. Pô, todo mundo ali é foda, né? Aí é foda, né? E, cara, eu não lembro se eu já disse isso, porque faz um tempão que eu fiz a outra parte lá, mas... Mano, por que que a Infinity Ward colocou essa porra desse arco na classe de Marksman Rifle, mano? Qual o sentido, cara? O que que tem a ver, mano? Sniper com crossbow. Isso aqui devia estar na classe especial, tá ligado? Arma especial. Aí faria sentido. E também ela teria desafio próprio, né? Ou seja, não ia ser uma viadagem do caramba. Tem que ficar fazendo long shotzinho, kill montado, Double kill eu não me preocupo tanto em fazer, mas kill montado é chato. Long shot, porra. Long shot é um inferno, mano, de fazer com isso aqui. Não é só chato, é um inferno. Tem uns caras também que são foda, né, mano? Meu time é uma merda, tá ligado? Eu peguei a bandeira e a gente já perdeu direto. Porque eles não fazem nada nessa merda. Os caras não estão fazendo nada na partida. Aí fica triste, né, mano? Fica bem triste. Tremeu a tela, ainda bem que eu não meu tiro. Senão vai ficar bem puto. Esse tiro não pegou. Imagina, mano. Não devia ter pegado, inclusive. Tá totalmente certo esse tiro não ter pegado. Foi uma das coisas mais justas que eu já vi no dia. Bom, não deixa de ser realmente. Não vi nada justo hoje. Não é verdade? Então.
vai matar o cara ali não, seu bosta. Já matou. Teammate, viu? Teammates. Sempre meio ruins. Meio não, bastante. Mano, chega, não vamos pegar B não, mano. Cansei. Não, mano, ó, ainda me matou roubado, cara. Pô, pega a B, os caras estão lá já, pô. Meu time não faz nada. Eu quero mais é que se foda também a B. Joga com a minha pistola totalmente bonita e estilosa com um bagulho de carro. Né? Um bagulho de carro. Toma. Só vou aqui porque o teammate tá junto. É. Puto, o cara tá em cima. Ah, tá. O meu tiro não pegou, mano. Não pegou a flecha. Ai, ai. 21-10. É, tá bom. Sou o que mais matou na partida. Não sei nem como. Tudo bem que eu devia ter matado mais ainda, né, mano? O jogo tá me roubando, então fica complicado. Fica bem complicado. Mas é isso, mano. Aí. Ô, oh, merda. Ô, oh, mano, para de camperar aí, seu verme. Chato pra cacete, mano. Só fica lá no fundinho do spawn dele. Olha lá, o teammate me passou em kill, hein, mano. Você não pode ficar assim, não, velho. Tem que ficar em primeiro, de crossbow. Tem que fazer bonito, né, mano? Tem que fazer bonito. Que cara chato, mano. Esses caras não saem daquela parte, mano. Eles vai, pega a B e volta. Esses filha da puta aí, bando de maluco inútil. Eu vou vir pelo fundo aqui então, mano. É o jeito. Aqui é o lugar mais difícil de eu morrer, então. Eu já morro roubado. A primeira vez que eu tento, detalhe. Se esse míssil tivesse caído um pouquinho antes, né, teammate? Porra. E aí, pode destravar, obrigado. Nossa, que bosta. Porra, mano. A partida foi da água pro churume, né, mano? Foi da água pro churume. Já não tava boa, né? Agora tá um pedaço de merda. Não é que ela tá ruim, tá uma bosta. Tá um lixo. Bom, agora eu consegui invadir o spawn deles. É só não morrer rápido. Essa é a dificuldade, entendeu? Porque o jogo me rouba. Aí fica triste. Tem cara aqui em cima. Tá embaixo também. Ó, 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 ó. Não pegou o tiro, não. Nossa, cara. Que jogo ruim, mano. Que jogo mal feito, velho. Que merda, cara. Como que essa bosta de fa... Sem comentários. Sem comentários de um jogo de bosta desse. Bom, pelo menos acabou a partida, foda-se. Nossa, mano, começou bem o bagulho. Como que foi uma merda dessa, cara? Ave Maria, que jogo ruim. Mano. Olha aí, mano, olha esse cara, mano. O cara é cego, velho. Se fosse eu tinha morrido no primeiro tiro dele, certeza. Mano, se o jogo não tivesse me roubado 356 vezes, eu tinha ficado em primeiro, provavelmente, e esse jogo não seria tão ruim, né? Tipo, não teria subido o rank de lixo. Mas só por causa desse final aí, o rank dessa bosta já subiu. Já desceu, no caso, né? Não. Tá aí, Damasco. Esse arco ficou bonito, tá ligado? Com as camuflagens. É isso, né, mano? Em compensação, na primeira partida lá eu fiz 48 kills, pelo menos. Né? Tá bom já. Tá bom, tá bom. É isso, gente. Falou.